nós aqui do nosso amigo Alex López. Você tem um programa, fala um pouco sobre esse programa. Rapaz, quero que você vá lá na TV para você olhar. Eu faço os bastidores. Quando você quiser, é uma novidade aí, galera. Que é? Eu vou dizer ele pra você. Muito obrigado, Alex. Você tem muito fala aqui, hein? Tem muito fala aqui na ilha. Vamos lá, vamos fazer uma matéria contigo. Vamos fazer. É, fazer um. Fazer uma. Depende de você. Obrigado. Obrigado. Você viu aqui no seu nosso seu amigo Alex López, que tem um programa na televisão. Vamos colocar ele para ver a internet. Vai, vai. Vamos